salve rapaziada, mais um vídeo pra vocês, 26. Rapaziada, tô chegando aí pra mostrar essa novidade aqui pra vocês que eu comprei, ó. Aspirador de pó portátil. Aqui, ó. Aspiradorzinho de pó portátil. E vamos fazer o teste aí pra ver se é bom, né? Aí, ó. Fui fazer compra, aí eu vi ele no atacadão lá e comprei, certo? Eu vou abrir ele aqui, rapaziada, e já volto a filmar. Vou abrir ele aqui então. Vou tentar, né, porque eu não tenho nada que corte aqui. Tem que rasgar ele. Rapaziada, ele tem o cabo dele é 2,60 m, e o da hora dele, ó, a tomada dele, você liga ele no acendedor de cigarro aqui. Vamos ver. Ó. Rapaziada. Aí tem essa parte aqui, ó, que você encaixa aqui para aspirar nos cantos. Nos cantinhos. Aí, ó. Certo, rapaziada? O bagulho é da hora, né? E vamos fazer o teste aqui. O carro tá imundo por dentro, mano. Beleza? Pera aí que eu vou virar a câmera. Rapaziada, como eu falei pra vocês aí, ó, certo? Aí, ó, liga no acendedor ali, ó. O carro tá muito imundo por dentro, hein, mano. Vamos dar uma geral nele aí. É um aspiradorzinho portátil, mano. Saiu R$40. Pera aí, vamos tirar esse bico dele aqui, que a gente poder aspirar ele no meio. Vamos ver. Rapaziada, deixa eu colocar o bico nele pra ver. Ó, mas já encheu ele de sujeira lá dentro no reservatório ali, ó. Puxou bastante. Vamos ver se com o bico ele puxa mais. Aí, colocando o bico. Vamos ver agora. Certo, rapaziada, aparentemente ele aspira bem, né? Eu vou estar parando o vídeo aí pra mim aspirar certinho, e a hora que eu terminar eu filmo de novo pra mostrar o resultado, firmeza? Aí a embalagem também, firmeza? E vamos aspirar aí, rapaziada. Aí, ó, depois de 3 aspiradinhas, ele tranquilo ficou aí, ficou boazinho, né? Isso aí, rapaziada. Até que é bom, mas você tem que ficar limpando ele. Ele dá uma enchidinha, você tem que limpar
Aí, ó. Ficou bonzinho, ficou limpinho. Que dá pra limpar mais ainda, mas eu perdi a paciência. Beleza, rapaziada? Falou! E essa aí, rapaziada. Aí vocês viram aí, mano, que sempre que ele enche, você tem que... Oh, não acredito que eu fiz isso. Derrubei tudo dentro do carro. Toda vez que ele enche, rapaziada, vocês tem que pegar... Aí, ó. Não, vem aqui. Vou jogar pra fora. Bom, rapaziada, joguei tudo pra fora. Então esse é, rapaziada. Sempre que ele encher, você tem que abrir ele e dar uma limpada, porque senão ele não consegue aspirar mais. Ele até puxa, mas aí ele solta de volta, porque ele tá cheio. E ele puxa bem pouquinho, rapaziada. É o único mal dele. Beleza? Mas é uma novidade, hein, rapaziada. É um negócio que eu não sabia que existia. É uma novidade. Beleza? E é isso aí, rapaziada. Se inscreve aí, comenta, deixa o like. Se vocês gostou do aspiradorzinho aí, também dá um salve. E, e comenta essa burrada aí que eu fiz de virar o bagulho e tudo. Primeiro, rapaziada, falou, até o próximo vídeo. Se inscreve e deixa o like. É nóis.